de novo, não. Robotnik. Acho que essa minha visão é uma pressão. Que chatíssimo, meu, que eu caí da caverna. É tão chato. Eu queria mesmo voltar pra superfície. É o meu robô que já dá errado. Metal Sonic, ou Silver Metal Sonic, ou Dark Metal Sonic. Mesmo, pode achar uma maneira de sair aqui. Ele tá sem bateria. Será que esqueci que não tem internet de cavernas? É tão bom ser Robotnik. Vou descansar um pouco da viagem. Tô achando meio perto sem Robotnik. Que o Robotnik voltasse mesmo pra real. Eu queria meio lutar, mais radical. É mais radicalzinho. Robotnik. Vamos brincar de bola mesmo com meus amigos.